Foste banhar por quê? Foste banhar por quê? Foste para te dar em banho de homem por quê? Vais fazer o que com isso? Hã? Não fui. Não foste? Não. Oh, quer dizer que eu estou mentindo agora? Vou te perguntar pela última vez. Foste para te dar em banho por quê? Não foste? Fui. É? Fui. Te deram uma pedra que você anda com ela desde que foste banhar em cabinda. Te deram uma pedrinha. Aquela pedrinha, você fica com ela sempre na ponta da tua cueca. Quando você se envolve sexualmente com um homem, ele perde a cabeça e começa sempre a te seguir. E o que as pessoas admiram, você apesar de beber tanto, mas o homem quando sai contigo, cola. Me dá sua pedra. É? Não tenho pedra. Imã, me dá a pedra. Não, não tenho. Imã Conceição. Sim. Me dá a pedra. Você só tem 24 horas para viver. Me dá só a pedra, vou resolver o problema. Me dá só, não me complica a minha cabeça. Me dá só. Tira a pedra que está aqui. O pastor sabe. É? Como é que o pastor sabe que eu tenho pedra? Ah. Irmã, por favor, eu quero te ajudar. Me dá só a pedra. Oh, olha como ela está tirando. Olha, olha. Presta atenção. Me dá a pedra. Me dá a pedra. Já posso ou tenho que esperar? Me dá a pedra. Ok. Vem aqui. Fica aqui. Para aqui. Ok. Falou que não tenho. Isso é que é. Irmã, escuta isso. Não tem nada que se esconde nos olhos de Deus. Eu não estou a fazer isso para me te expor. Quero só te ajudar. Essa ajuda que eu quero te dar. Essa pedra, em vez de te ajudar. Não é só pedra que te deram. Te deram essa pedra e te deram uma panela de barro. Aquela panela de barro tem lá uma cabeça de cão. Cão, já que tudo ficou podre, acabou, só ficou o crânio, cabeça de cão que está dentro daquela panela. Você mete embaixo da tua cama. É? É? É verdade. Ok. Só. Eu não disse que você é bruxa, mas o lugar que você foi para te fazer esse trabalho, te fizeram coisa atrapalhada, te deram coisa errada. Sim, é verdade, que o homem quando dorme contigo, pá, colou. Mas o que está mudando na tua vida? Não estás a ver a tua vida está ficando cada vez mais frustrada. Você só está bebendo, só está bebendo, só está bebendo. Não está te fazendo nada, minha irmã. Uma simples pedra está a ser o motivo da causa da queda dele. Levanta a tua mão e me manda fogo 7 vezes. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Senhor, livra ele agora. In Jesus' name. Deus! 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 Deus, não mais temos Jesus. Toda a bruxaria que está trabalhando dentro do teu corpo. Deus! O plano de bruxaria macumba que fizeram contra a tua vida, que seja quebrado, que seja quebrado, que seja quebrado, que seja quebrado, que seja quebrado. Break! In Jesus' name.